Tá gravando? Eu não vou arrancar. Quem manda aqui sou eu. E cadê o Detran para fazer as fiscalizações dos desmancheiros criminosos? Eles vão? Nunca vi. Fala, galera, aqui ó, mais um dia, mais um vídeo, feriado hoje. Hoje é feriado o quê? Hoje é Tiradentes, pô. Hoje é feriado Tiradentes. Mr. André está aqui comigo. 1789, eu acho. 21. Deixa eu gravar, ele tá faltando uma 21 aula. 21 de abril de 1789, se eu não me engano. Pra quem não sabe, Tiradentes foi enforcado. Muita gente não sabe. Muita gente não sabe da história do Brasil. Tiradentes foi enforcado lá no Rio de Janeiro, no centro do Rio de Janeiro. O que, que ele fazia, Jefferson? Ele lutava pelos direitos do mais pobre. Certeza? Então, certeza? Eu tenho certeza. Eu era muito bom de história. E não li isso aqui não, você tá ligado. Acabei de chegar. Você é bom. Acabei de chegar. Ele foi perseguido por conta disso. Ele defendia os mais pobres. Ele tava fazendo, ele saía pras ruas e tal. E nesse dia pegaram, eu só não tenho muita certeza, 1789 é mais ou menos por isso. Por essa data. Foi um sábado, se eu não foi me engano. Sábado. Se eu não você me engano, pesquisa lembra aí. Pelo que eu me lembro é isso. Aí ele foi enforcado. O que o pessoal achou? Que enforcando ele iria intimidar o povo, mas não intimidou o povo, não. Não intimidou o povo. O povo foi pra rua pra fazer justiça da morte de Tiradentes. E uma das ideias do Tiradentes, se eu não me engano, era livrar o Brasil de Portugal. Ele queria sair fora dessa aliança de Brasil e Portugal. Por isso que ele foi perseguido. Nossa, aí. Nossa, olha, tivemos essa é uma história. Eita, olha isso aqui. O que é isso? Preguicinha. Tudo bem, querido? Ó, quem Como tá chegando ali, ó. A Kombi nova, delegado Palomba. Passa por aqui, será? Passa. Ó, com bosa nova. Adesivo novo, né? Olha, deixa eu mostrar aqui. Olha. Caraca, ficou da hora, hein? Delegado Palomba. É a viatura nova. Vou tirar minha bolsa aqui. Musiquinha pra tomar uns direitos autorais. Olha só quem chegou aqui, ó. E aí? Ó, o grande Vin Diesel de rota. Gostou do vídeo de ontem? Gostei, muito bom. Ficou da hora? Ó. Da hora não que não é relógio, né, meu irmão? Ô, para com isso, Vitão. Para com isso, hein? Sem moral aqui, hein? Né? É, por que você não faz sua barba, Vitão? Vou fazer, eu tenho uma promessa pra cumprir, né? Prolonguei ela mais algumas semanas, mas vou tirar porque nem eu tô aguentando. Sério? Eu não faço barba, sabe por quê? Ah. Ela já nasce pronta aqui, ó. Eu não vou arrancar. Quem manda aqui, aqui sou eu. Aqui, ó. Aí eu tive que eu fiz. Ela falou, então vou pintar essa merda. Aí eu falei, pode pintar. Porque eu tô deixando. Porque quem manda aqui. Você que manda na sua barba, fala a verdade. E o tanque aqui. Tá certo, então. Mas ficou da hora. Mas tá da hora, não tá feio. Ela pediu carinho, ela falou assim com muito carinho. Ou você tira, ou eu vou pintar. Aí eu falei, quem manda aqui sou eu. Mas ela tudo pintou. Bem. Então você pinta e eu continuo. Entendi. Ó, o André, ele tava aqui falando de Tiradentes. 3 anos. Tiradentes? Ele errou um cálculo. Eu errei 3 anos. Eu falei 1789, foi 1792. Ah, agora sim. Mas também foi muito tempo que eu saí da escola, né? Não, tá certo. Tá bom. Por 3 aninhos tá bom. Estudou. Mas a história é essa. Será bom de história. Estudem, pessoal. Estudem. Pra vocês não ficarem na mão dos outros. Estudem. Você que é mais novo, tá assistindo? Aí minha mãe falava assim, André, estuda. Eu falava, não. Aí depois eu fui fazer faculdade, fui estudar, graças a Deus. Mas você, que sua mãe fala isso, você fala não, e vai deixando a vida levar, você vai acabar na mão dos outros, mano. Esse é o conselho não pra faça molecada. Isso. Estuda, molecada. Estuda. E outra coisa, viu? É 1, 2, 3 que dá sorte na internet. Ah, você é youtuber. Não é assim, não. É igual jogador de futebol, viu? É verdade. É um Neymar, é um Robinho pra 200 milhões, viu? Estudem. Não tem nada dessa. Ah, eu vou ser famosinho no Instagram. Você... Não vai, não. Você não vai ser. Não vai ser. Você não quer fazer... Poucos serão, tá bom? Essa é a realidade que ninguém conta pra vocês. Você não faz umas dancinhas pro TikTok? Faço dancinha pro TikTok. Ó, ai, que monturinho. Que isso, viado? Deixa eu mostrar a Kombi aqui, vai. Eu vou até sair daí, mano. Você deu uma bufa ali. A Kombi do delegado, da hora, hein? Deixa eu tentar não mostrar a placa. E, como de costume... Sigam o Projeto Cidadão do Bem. Ó, Instagram. Projeto Cidadão do Bem. Segue a página Futuro Policial também. Vou deixar aqui embaixo. Eu sempre esqueço. Se inscreve no canal. Deixa o like. Segue o nosso Instagram do Futuro Policial. Compartilha com os amigos aí. Fechou? Segue o Vitão também. Segue o... Quem mais que gosta de divulgar Instagram aqui? E o delegado Paloma, né? Tá aqui na...
Segue o Instagram dele também aqui, ó. Do grande sargento Victor. Sargento Victor Anderlane Rota, vou delegado Palumbo, japonês da civil. É, eu tava falando aqui pra ele seguir. Eu falei, com delegado ainda, né, Palumbo, Palmeiras, você, grande. E ver os feitos que o delegado tem feito aí. Com certeza. E meio de mandato. Vitão, explica essa barba aí, Vitão. É a barba Vic, né, irmão? Raiz, né? Entendeu? A gente teve que dar uma molada aqui. Tu ajuda. Ah, já molou na hora. Aqui é selva, cara. É, cortou três laranjas já até. Fora as batatas que descasca pra mulher quando ela pega. Tô aqui acompanhando o delegado Palumbo, ele tá fazendo uma fiscalização. Olha só quantos quadros de motos roubados aqui, ó. Olha só. Tudo isso aqui, uma moto roubada. Olha só quantos. Aqui tinha 23, se eu não me engano. O delegado contou ali. Ó, tudo jogado aqui nesse terreno aqui, ó. É. Pensar que cada moto dessa aí era um pai de família, um trabalhador, assaltado, não sei se mataram ou não a pessoa, né? É uma vergonha, velho. Delegado Palumbo, estamos aqui na Zona Norte. Explica pra gente o que é isso daqui, ó. Essa aqui é vergonha. É vida de aqui, trabalhador, ó. É bem de trabalhador. A gente não sabe se foi vítima de latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Mais de 20 quadros de moto. Você pode ter certeza aí que é roubado ou furtado. E cadê o Detran pra fazer as fiscalizações dos desmancheiros criminosos? Eles vão? Nunca vi. Cansei de fechar a desmanche. O que o Detran tinha que fazer? E no outro dia, caçar um alvará, colocar dificuldades para ele voltar a trabalhar, mas nunca fizeram isso aí, ó. Conta aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Isso aqui é no meio da rua. É no meio da rua. Matagal aqui serve de cemitério para motos, ali do outro lado também. E a mesma coisa, né? E o Detran? E a gente não sabe se aqui foi o seu trabalhador morreu, se ele... Exatamente, vítima de latrocínio. A gente não tem como saber. Por quê? Eu já oficiei a secretaria, então a secretaria está ciente. Não vieram aqui porque não quiseram. Quer dizer, que se dane, né, secretário? Que se dane, né? Aqui pode ser um... Pode ser não, né? Que são vidas que estão aqui, né? De pessoas que trabalharam para adquirir seus bens, que se esforçaram, que estão lá com o carnezão, né? Tá aqui, ó. Tudo aqui jogado aqui, ó. O que que aconteceu aqui? Alguém roubou essa moto, levou num desmanche, separou as peças para venda, e aí isso aqui que não presta mais, eles desovam aqui. Uma vergonha, na cidade mais rica do país, uma vergonha, vocês deviam ter vergonha na cara. Isso aqui é vida de trabalhador que tá aqui, pelo amor de Deus, até quando a gente vai ficar vendo o trabalhador morrendo pela omissão de vocês? O Detran tinha que ter tolerância zero. Mas não tem. E lembrando que quando o senhor estava lá no Garra 01, você ia nos desmanches, ia, né? Ia todo dia eu ia. Todo dia. Tinha gente que não gostava que eu ia não, viu? É, tinha gente que não gostava que eu ia, mas eu ia. Por que será que a gente não vê mais tanta operação assim nos desmanches? Secretário, por que a gente não vê? Tem que perguntar pro secretário, né, secretário? Galera, deixa nos comentários aí se você tem algum parente, se você já teve moto roubada. Conta aí pra gente nos comentários, que acompanhando o delegado, tá fazendo uma live agora ali, ele tô no meio do mato ali com o André, tá filmando, mas é vergonhoso isso aqui, hein, ó. Tem uns 23 quadros aí, 23 pessoas roubadas, será que esses 23 aí também não perderam a vida? Então deixa nos comentários aí, lembrando novamente pra você se inscrever no canal, deixa o like, compartilha o vídeo e comenta aí, deixa aí, já teve moto roubada? Algum parente? Ó. Aqui, ó, o helicóptero da Band ali, ó. Acompanhando o delegado. O delegado tá ali, ó. O helicóptero da Band tá aqui. Delegado, você achou seu irmão gêmeo? Que irmão é isso não, aí? Porque tem 26 anos, tem idade pra ser pai dele, né? Mas ó, o moleque isso. É parecido comigo. O moleque, eu vou dizer que chama meu filho de moleque também. Parece, né? Demais. Não parece, filho? Hã? É o que, Vitão? Bem, meu. Nossa, vai bravo, falar hein? Essa não, porra. Mas o moleque parece comigo, hein? Igualzinho ao cabelo. Uma má notícia pra te dar. Você é feio igual eu. Tamo junto, pô. Tá estranho, já. Deus conosco, Paulo, tamo aí, junto. Bom, é isso, galera. Acabei de chegar aqui em casa. Estava acompanhando o delegado aí na fiscalização. Tem uma moto do caralho passando aqui agora, ó. Passou. Estava acompanhando ele na fiscalização. Então, cheguei agora. Vou descansar um pouquinho. Editar o vídeo. E soltar aí nos próximos dias. Não vou esquecer de falar agora, ó. Deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e... Fechou? Tamo junto. Até o próximo vídeo.